papai. Ai, papai. BPG, menino. Brilhantina. Primeirinho do dia, galera. Olha aí. Chama. Chama no bruto. Aí, galerinha. Primeirinho do dia. Chama. Rapaz, os bichos estão com a boca fechada. Agora foi que saiu o primeiro, ó. 8h46. Olha aí, galera. Brutinho. Show, tá embaixo do capim, ó. A vida, meu filho. A vida, garotão. Olha aí. Limpo. Lá. Jigzinho brilhantina, galera. Jigzinho não perdoa não, viu? Chama. Primeiro da pescaria, galera. Ó, qual foi o jig que saiu? Jigzinho brilhantina. Esse jig que eu já perdi no taquara. Deixei amarrado na sacola, depois fui e recuperei ele. Beleza? Então é porque sacrifício, é porque o jig é bom. Peço que se inscreva no canal, galera. Dê seu like aí, tá bom? Pra ajudar a gente. E é isso aí, bora atrás dos brotos. Chama, menino. Olha que o pezinho desse capim aqui é pra ter. Opa, galera. Só um giga aqui, galera. É bom, é pequeno. Aí. Chama, menino. Mais um jigzinho, ó. Brilhantina. PPG. Um jigzinho. Calma, deixa eu pegar pra mim e mostrar pro povo. Olha aí, galera. Chama. Chama no bruto. Mais um, galera, ó. Jigzinho. Brilhantino. Chega aí escuro. Aí. Show. Vou soltar o bichinho. Ó. Vai virar. Vamos fazer desse lado. Olha aí, galera. Papai, pegou bem na calminha, galera. Pegou na calminha o giga, olha. Na calminha, na calminha. Olha. Parece que é manso, galera. Não brigou, olha. Não vai embora, não. Vou ter que lhe mostrar, guerreiro. Tem que lhe mostrar, papai. Olha aí, galera. Amarelinho. Pegou na maciota, galera. Nem fez briga, ó. No jiguezinho, ó. Olha aí, galera. Coisa linda. Amarelinho. Vida. Pra vida. Nem brigou, preguiçoso. Esse aí é preguiçoso, hein? Brigou aí. Nem brigou. Uma tranquilidade. Parece que já sabia que eu ia soltar ele. Tá doido, galera. Vem buscar. Vem buscar a isca, galera. Olha aí o bruto. Vem buscar aqui em cima de mim. Osso! A vida, garoto. Não deu pra mostrar não, mas tá valendo. Rapaz, o bicho vai buscar a isca aqui, galera. Jiguezinho, ó. Você tá doido. Mas é massa demais quando acontece isso. Coração rápido. Ó, o jig já vinha aqui pra me tirar o jig. O bicho pegou. Tá doido.
aí, galera. Ai, papai, galhada. Ai, chama. Chama, brutinho. Jiguezinho, galera. No jiguezinho. Mostra aqui, brutinho. Aí, primeiro arremesso nessas galhadas, galera, ó. Olha. Aí, lindão. Escuro. Agora é escuro. Olha aí. Bonito. Vê se a gente encontra um grandão aqui. Não, mas bichinho forçudo. Calma, a vida. Eita, galera. Não deu pra mostrar pra vocês. Opa! Chama, menino. Mal bateu na água, olha. Soltou um e já pegou outro. Soltou de novo. Ai, ego. O garoto até é sério. Vira aí, galera. Soltando e pegando o outro, olha. Às vezes é um cardumezinho deles. Ó. Três. Rapaz, tá com bicho mesmo, viu? Está aberto esse garaté na rede do rio. Vira aí, galera. O outro. O que está acontecendo? Opa! Essa foi gostosa. Essa puxada foi boa, papai. Chama, bicho. Chama, brutão, papai. Esse soltou não, galera. Olha aí. Ei, menino. Rei do rio. Esse aqui é top, galera. Essa cor aqui nem se fala, viu? Olha aí. Esse aqui é rei do rio. Essa amarelazinha tigrada. Olha aí o brutinho. Ô, puxadazinha boa, viu? Quem vê, pensa que é um tucunarezão de 43, 44, olha o tamanho aí do bruto. Olha aí, galera, parece que tem um cadumezinho, viu? Opa, galera. Olha aí. Parece ser bonitinho esse, hein? Pela puxada. Esse pegou pela lateral. Pegou pela lateral, galera. Tá vindo muito de lá. Olha, bonito, galera. Pegou pela lateral, não. Olha, mas que lindo. Deixa eu ver. Olha aí, galera. Rei do rio, menino! Show! Olha esse bruto, galera! Olha aí! Bonitinho demais, né? Você tá doido! Aí, galera, bora soltar o bichinho. Tirar uma fotinha com ele. Olha aí que coisa linda! As pataconas assim bonitas, ó! Tem dois lados. Lindo! Vai, de bora! Olha! Show, galera. Bruto. A gente pega mais algum por aqui, galera. O açude dizendo de jardim que eu estou pegando, galera.
Voltou, galera. Galera, aproveitar aí para encerrar o vídeo, beleza? Vim dar um arremesso aqui na parede do açude, só que não bateu nenhum peixe. Aí eu queria finalizar o vídeo também com uma dica, galera. Essa iscazinha aqui, Rei do Rio, ó, 80 nessa cor. Eu não sei qual é a referência dessa cor, só que eu vou botar na descrição aí para vocês, beleza? Uma iscazinha que pega muito, galera. Uma dica importante para você que pesca. Tem essa isca aí no seu estúdio, beleza? Encerrando o vídeo pelo aqui, peço também, galera, que você se inscreva no canal. Dê seu like aí, isso é muito importante pra gente. Isso dá uma motivada legal. E é isso aí, valeu e até a próxima aí, se Deus quiser. Chama, galera! Como é que eu tô encerrando o vídeo?